Paola, certo? E você sabe quem eu sou? A sua mãe parece ser bem simpática. Você se dá bem com ela? E com o seu pai, como é que é o relacionamento? Você tem irmãos, irmãs, algum cachorrinho? Não. Entendi, são só vocês. E você estuda? Óbvio. Em qual semestre você tá? Segundo, terceiro? Primeiro. Você gostou? Comprei uma viagem para a Europa. 7 euros, você acredita? Eu achei que ela acendia. Preciso dizer que eu fiquei bem frustrada quando eu vi que não era o caso. Analgesia congênita, hein? Extremamente raro, o que é menos de 100 pessoas no mundo todo tem. Então quer dizer que você andou conversando com a minha mãe? Não? Eu só gosto de pesquisar o máximo possível dos meus pacientes antes de conhecê-los. E não foi nada difícil descobrir sobre vocês. Bom. Seja normal, ninguém quer saber de você. Tenho o que eu tenho. E todo mundo quer falar. Sobre isso, é claro. Olha, doutora Silva. Renata. Renata. Olha, doutora Renata. Eu não vim aqui pra ficar de amizadezinha com Só que eu sei você. que essa não é a sua primeira e nem de longe a sua última sessão de terapia. E eu sei também que você fez os seus outros e outras terapeutas desistirem na primeira sessão. E você espera fazer a mesma coisa comigo em tempo recorde, não é isso? Só que eu já te aviso que isso não vai acontecer porque eu não desisto. Nós ainda temos 50 minutos. Você tem duas opções: conversar comigo ou ficar olhando para mim. É hereditário. Eu puxei da minha mãe. Desde quando você sabe que tem? Desde quando é pra lembrar? Deve ser maravilhoso. Eu não sei se maravilhoso é a palavra. Você tem algo que nem 0,01% da população tem. É o único. Olha, doutora Renata. Eu não vou negar que tem seus lados positivos. Minha mãe, por exemplo, caiu no sono enquanto me dava a luz. Isso é ótimo. Eu daria tudo para ter dormido nos meus. É. Ao mesmo tempo, 4 meses antes, ela sofreu um acidente de carro com meu pai. E ela saiu andando como se nada tivesse acontecido. Ela andou por 2 quarteirões com as pernas dela quebradas. Ela demorou 2 quarteirões para perceber que os ossos dela estavam quebrando. Até eles se estraçalharem de vez. Foram meses de fisioterapia para que ela voltasse a andar. Ela me teve basicamente paraplégica. E aí eu não sei, né?
Se ela dormiu mesmo. Ou se ela apagou. Ela me contou tudo em tom de piada. Como se ela achasse graça. Ela contou como que as pernas dela foram parar no pescoço. E depois como que o sangue da cabeça dela pintava a rua. Você acha isso normal? Eu acho que ela não tem noção. Aliás, eu tenho certeza que ela não tem noção do perigo que ela correu ali. E o pior, do perigo que eu corri ali. Eu podia ter morrido. E o que que o seu pai acha disso? Eu não sei, doutora Renata. É meio difícil ter opinião de morto. Eu sinto muito. Mesmo. Você sente. Esse é o problema. Todo mundo sente muito. Se eu quebro um dedo, é como se eu quebrasse um lápis. Tem outros 9 no estojo? Que diferença vai fazer? Depois arruma. Acordou um dia sem ouvir porra nenhuma? Deve ser porque seu ouvido tá com uma inflamação grave há 2 anos. E aí, com o tempo, a gente começa a querer testar algumas coisas. Paola! Eu não sinto nada. Nada?